Demora meia hora de conversa, né? Tá vendo o que você falou com o nome? Mas aqui com o nome do nosso apartamento não é 1210? 2013? 2301. Título é 1. Tá esquecendo. Pra quem ia passar esse nome? Ninguém, você tá esquecendo. Eu vou ter que ficar uma hora na rua outro dia. Isso porque quiser. Muito taradinho, velho. You're gonna put the red ones on top, right? You're gonna put the red socks on top, right? Good, good, good. Olha. Go, Alex. Hey, Dad. Let's not wait till Ricardo gets here before we start putting on all that stuff. Why do I have to say that in every room? Falta 7 minutos, amor. O time que ganhou do Alianza, gente. Sim, é melhor do que Alianza, né? Alright.
Filho, meu, que rapaz? Ninguém tá brincando contigo, não. Olha na câmera, pai. Dois minutos, amor. Aham. Vamos fazer ainda, vai tapar isso aí. Não, tava. Hey, Mike. 5.5. O cara falou que tá 5.5 ainda. É, tá doido. Go, Danny. Falta que 8 minutos. Um minuto agora. Ô Vitor, o Wilde perguntou pra você do jogo lá daquele dia? Ah? Ganhou de 8 a 0. Ah? Por que você perguntou se estava no YouTube? O meu. Nossa. Nem sabia. Você foi? Não, alguém te perguntou isso? Não. Ah tá, não, vou pôr hoje. Hoje que eu transferi lá pro computador. Good job, Hudson. Good job, Hudson.